Olha essa visão, sem bagunça. Claro que tem algumas coisas ainda pra organizar, né? Tem essas plantas pra achar lugar. Tem uma sacola ali embaixo que tem que tirar. Os papel que tá aqui no meio, ó. Aí aqui tá assim, o varal tá ali. Tem coisa de cama pra lavar. Aqui tem os sapatos aqui embaixo que eu vou lavar. E os que vai ficar aqui no armário ali embaixo, né? E essas coisas aqui é lá da penteadeira, ó. Achei perdido no meio das sacolas. E aqui ficou assim, ó. Tiramos todos os tapetes daqui de baixo. A rede tá ali. Ela tá limpa, mas como ela ficou aqui já choveu umas 50 mil vezes, então vou lavar ela também. E, gente, aqui tem coisinhas perdidas, né? São coisinhas de lavanderia, ó, essas coisinhas que eu coloco as meias do Calé, ó, esse daqui, extensão, tem bastante coisa. Tem um negócio aqui, ó, que ele brincava, então eu tô tirando. Aí tem minhas plantinhas, essas aqui que eu preciso plantar, que são mudinhas. Essa aqui que eu já replantei, então a gente vai pendurar ela, minha plantinha nova. Aqui tem brinquedos, enfim, decorações. Coloquei uma plantinha aqui. E aqui o cestinho, né, de coisas que vai ficar até a gente instalar a prateleira. Essas coisas aqui. Gente, essa peperômia amou ficar aqui. Olha isso, como ela tá bem bonita. Enorme, olha só. Só que ela tá só uns fiapos, né, ó. E já colocamos aqui a cortina. Essa cortina aqui, eu falei pra vocês que eu até ia comprar uma de tecido pra pôr no trilho e tal. E nem comprei, gente. Isso daqui era uma blackout que eu usava lá no quarto de visitas lá de trás. Aí usei aqui mesmo. E o que eu fiz? Eu dobrei ela no meio, ó. Eu não cortei. Ó, até ali embaixo tem a parte que vai no trilho, né? No varão, no caso. Eu dobrei ela no meio e colocamos um cabo de vassoura aqui, gente. Ficou ótimo, ó. Você abre assim, consegue pegar as coisas. E era assim que a gente usava lá na outra casa. Só que lá a gente usava essa daqui, ó. Que ela é de tecido, né? Aí no caso aqui é assim. Eu achei muito melhor, até porque ela é pesada. Então aqui fora, como venta, ó, ela acaba que ela só mexe um pouquinho. E aqui do outro lado ficou a mesma coisa. Ai, gente, deu outra cara, né? Aí peguei esse bebedouro, deixei aqui pras meninas, porque como elas correm aqui fora, deixei um bebedouro aqui, acabei de colocar a aguinha. E agora eu preciso ajeitar essas coisas aqui, por enquanto vai ficar aqui. Isso aqui eu vou ajeitar o cantinho delas. Depois a gente vai pendurar. E essas coisas vai sair daqui. E olha só, gente, aí que tem a sujeira que a gente tava varrendo. Mas ó, tá ótimo já. O Calhãozinho tá dormindo. Aí aqui eu preciso lavar essas roupas de cama, tapete da cozinha, que eles ali estão limpos. E essa caixa vai sair daqui. E já vai dar uma outra visão, olha só.
Nossa, muito bom. Aí esses varal vai sair daqui. Eu sempre vou deixar eles guardados lá atrás na despensa, né? E daí quando for usar eu pego. Mas ó, que visão bonita. Outra cara já. 2000 anos depois. Minha gente, tive que parar meu vídeo aqui. Fui participar de uma reunião, já voltei. Tomamos um cafezinho da tarde já pra aproveitar. Ai meu Deus, cuidado, ele vai mexer na água. E a planta, se ele puxar vai cair. Quase puxou minha planta. Gente do céu, são outras aventuras. O que eu ia falar? Ah, vamos terminar de ajeitar aqui. Tá começando a querer escurecer, já tá de tardezinha agora. Vamos instalar uma prateleira em cima ali da máquina, vou mostrar aqui pra vocês. E quero ver se a gente põe já o suporte das plantas, que daí já coloco elas no lugar, porque elas estão tudo assim, ó, perdidas. E é isso, gente. Então, simbora, deixa o seu gostei, se inscreve aqui no canal e vem comigo. Gente, a prateleira que a gente vai usar é essa daqui, que é igual uma que tem lá no quarto do Kalel. Na realidade, essa daqui é a dupla dela, né? A gente comprou duas. Elas tinham aquelas mãos francesas, a gente optou por pôr aquelas... como é que é o nome? Aquelas alças de couro, assim. A gente comprou avulso em armarinhos, né? Que é uma cintinha de couro. E é isso, gente. Daí a gente vai pôr ela ali em cima pra mim pôr os produtos... É, aqueles ali que estão no cesto, ó. Aí eu coloco aqui, que daí facilita. Galera, olha só. O que, que a gente ia fazer? Essa prateleira, já era ela que a gente ia pôr aqui. Só que a gente ia pôr centralizado. Porém, já tinha esses dois furos. O que, que a gente falou? Vamos usar eles para não fazer furos novos. Aqui, a mulher tinha um armário aqui. Então, esse furo aqui era de uma mão francesa que segurava o armarinho e os dois furos ali. Então, ficou assim, gente, ó. Então ficou assim a prateleira. E aqui, pra não ficar esse vago, o que, que eu pensei? Eu vou pôr esse cestinho que eu quero pôr uma plantinha fake, sabe? Porque aqui, esse quadrado, ó, ele é afundado, tá vendo? E ali tem aquela paredinha, então acaba que aqui não pega claridade, assim, tipo luz pra uma planta mesmo, sabe? Então pra não colocar ela aqui e correr o risco dela ficar, né, não gostar, aí vou pôr uma plantinha fake, aí eu tô na dúvida se eu coloco lá ou aqui, porque eu não quero furar o azulejo, né? Aí o Wesley falou de pôr aqui, mas não sei se vai ficar legal. Eu tinha pensado em pôr lá planta fake de pendurar, né? Não sei. Vamos decidir, eu mostro pra vocês. Ou de repente aqui eu coloco um quadrinho também, né, colado. Acho que fica legal, né? O que, que você acha? Acho que fica bonitinho lá. Será? Vamos ver, gente. Vou decidir aqui e mostro pra vocês. Gente, mozão instalou aqui, ó, o suporte pra pôr a peperômia. Já instalamos ela. Tá vendo? Só que, igual eu falei, né, essa aqui tá só uns penduricaios, né, gente? O que, que eu vou fazer? A gente vai pegar uma outra peperômia, comprar, tipo, essas mudinhas, sabe? E pôr ali em cima pra encher. E começar a pendurar junto. Porque essa peperômia aqui, eu comprei ela. E daí ela tava doente. Tirei todas as partes doentes. E daí só sobrou essas aqui, sabe? Olha lá em cima, tá cheio de brotinho, ó. Olha só. Então penduramos ela aqui. Ela tava na churrasqueira, vocês lembram? E aqui, a minha jiboia antes tava lá nas alturas. O Wesley baixou ela. Ó. Então tá aqui. Então vai ficar mais baixinho assim mesmo. É a velocidade que esse piadinho tá andando. E daí, ó, esse broto aqui, gente, já tá aqui embaixo. Eu tinha enrolado tudo ela quando eu trouxe ela. A gente instalou ela aqui, né? Tem uma folhinha amarela. Eu sempre tiro as folhinhas amarelas. Aí. E daí, olha só onde é que já tá aqui o broto. Nossa, gente, cresce muito rápido. Olha isso. Que linda. A prateleira ficou assim. Deixa eu mostrar pra vocês, né? E aqui, ó, a cestinha com a planta fake. Achei que ficou ótima. A gente... cogitou pôr mais pra baixo, só que daí essa planta, ela ia entrar atrás da máquina, sabe? Mas é barulhento. Olha que gracinha que ficou. A máquina tá começando a lavar aqui. Coloquei os tapetes que tinha. Lavei todas as nossas roupas, né? Por último, os tapetes. Olha só.
Que lindo! Ali ficou aqui, ó, maciante. Isso aqui é Vanish. Isso aqui é um outro nome, gente. Mas é até a mesma função, sabe? É sabão. E aqui tem sabão em pó. Olha só. Ai, ficou muito bonitinho. Ficou ótimo. Aí aqui vou dar um jeito aqui também. Isso aqui, meinhas do Kal-El. Já coloquei aqui. E aqui as roupinhas que eu tenho que estender. E aquele ali é tapete que tá limpo lá da cozinha. E isso aqui é a roupa de cama, né, que eu tenho que lavar. E é isso, gente. E daí aqui tá assim, ó. O Kal-Elzinho tá dormindo. É, tadinho, cansou. Aí ele tava guardando algumas coisas. É isso, gente. Terminar de organizar aqui e mostro pra vocês. Quero ver se eu jogo uma aguinha aqui, que daí já fica limpinho também. If I had the chance, I'd probably break free. I could have my weight, and I could let it be. I could do what I want, but it's just an illusion. Illusion. Yeah, I sometimes feel like I can't go up. I'm drinking beer right out my coffee cup. I wanna do what I want, it's just an illusion. Illusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. So what, I wanna hang with my friends. So what, I wanna go out again. So what, I wanna write you a song. It's not my fault that you can't sing along. I try to keep it cool anyways. I try to stay away from mistakes. I'm making my way and I'm good on my own. Skipping the show cause it's all that I know. Like that, I guess my time's run out. It's just confusion, confusion, yeah. Have you ever felt like you was on display? Every word you said just had to be explained. I guess my time's run out. It's just confusion, confusion. Try to come around, but I know it's gonna take a while. So what, I wanna hang with my friends. So what, I wanna go out. Never smile for you, smile for you, smile for you, smile for you. I will never cry for you, cry for you, cry for you, cry for you. I can't take this anymore. You say we're done, but you still want more. Baby, what I need is you out the door. This time I'm sure, yeah. That you're a bad boy, up to no good. Trying to be a man, but you're stuck in boyhood. Olha só, o Wesley arrumou aqui, ó, as luzinhas, o varal de luz, né? Ele tinha instalado, só que não tava dando certo. Tinha alguns fios que tava dando... não tava funcionando. E daí hoje ele conseguiu terminar de arrumar, ó. Aí, gente, aquelas coisas ali, ó. Bem aqui, acho que tinha um pallet e aqui também tinha um pallet. Aí veio o pessoal, né, o rapaz cortou aqui a grama. Daí tem que... a gente quer lavar com a VAP ali, aquela coisa pra sair. Ó, daí colocamos tudo nessa parte aqui, ó. Vai até lá na frente. Olha que bonito que ficou. Aí esse treco aqui é da parreira de uva, ó, que tá crescendo aqui de volta. Então não tem o que fazer, né? Tem que ficar aí. E aqui já tá melhorando a visão. Minha plantinha, o mozão pendurou aqui pra mim. E daí terminei de estender as roupinhas do Kal-El.
Só vou ajeitar aqui, ó. Eu quero jogar uma água aqui fora, que tá muito frio. Gente, nossa, tá frio pra dedéu. Então eu vou jogar uma água e daí amanhã eu termino de guardar essas coisas aqui, porque eu tô toda arrepiada. E o Caleuzinho já acordou, sabe? E eu quero começar a fazer a janta pra não ficar muito tarde. Né, Babi? A minha companheira. Onde eu vou, vai atrás. Ô, misericórdia, gente. Faça frio, faça calor. Aonde eu vou, vai atrás, gente. Eu tava lá na sala, ela tava lá. Eu tô na cozinha, ela vai atrás. Eu tô no banheiro, ela fica na porta esperando. Eu tô aqui fora, ela vem aqui fora. Oh, gente, mas é linda. Quem é a lindona? Quem é a lindona? Ei, princesa. Você tá mostrando seu bebedouro? Ó o bebedouro dela ali, ela amou. Ah, espertona. Tá aí em cima o brinquedo da Babi. A mãe pega. Aqui, olha, o brinquedo dela, pessoal, tá ali, é. Life goes up and it goes down. I know my mom taught me that. I figured why we fool around so little. And we keep track of time, being so serious. Idiots, thinking it will matter, keep me company downtown. Before the clock runs out. Sun is shining, but the rain is welcome too. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember, all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up. Steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet, whoa. No, not yet, whoa. No, no, not yet, whoa. I'm afraid I'll end up nowhere. They keep saying I'll be fine, but how you know that I'll be there? When it feels like I'm lying every time someone asks how it goes. Friends are nearby, don't need another view. Time is not on my mind, but then it's you. Oh, I love it when the love comes around. And then I remember, all things must pass. But I'm not gonna wake up, wake up. I'm not ready, let me have another day. Don't wake up, wake up. Keep it steady, 'cause I'm happy, I'm not gonna wake up. No, no, not yet. Gente, deixa eu mostrar pra vocês como que ficou. O chão tá um pouquinho úmido ainda, mas ó, tudo limpinho. Olha só, coloquei as cadeiras assim. Antes as duas pequenas tava de costa pra lá, né? Acredito que assim ficou melhor. Teve alguém que acordou e tá querendo quem? A mãe dele. É. Brigando com a Babi, gente, vocês acreditam? Ó. Que foi? Chama a Babi. Ele fala Bela, gente, certinho, né amor? Uhum. Cadê a Bela? Bela! Chama sim. E ele chama com o dedinho assim, coisa mais fofinha. Ei, meu amor. É. Cadê a Bela? Chama a Bela. Cadê? Bela. Chama a Bela. Não tô muito afim não, gente. Ó, então aqui as cadeiras ficou assim. Achei que ficou bem melhor do que as duas de costa pra lá. Até porque se a pessoa às vezes se empurra, acaba caindo no degrau ali, né, gente? Então aqui, ó, tá tudo encostado na parede. Não tem risco da pessoa cair. E como é cerâmica na parede, também não arranha. Então ficou tudo certo. Aqui ficou minha mini Mata Atlântica. Eu amei. Aqui ficou minha plantinha nova, né? Que eu tenho que pôr num vasinho novo. No vaso maior, na realidade. E aqui é a minha plantinha da felicidade. Porque ela ficou lá na frente, ela não gostou de ficar lá, sabe? Quase que não sai. Então eu trouxe ela pra cá. Minha jiboia, ela tava mais alta. O Wesley baixou ela porque eu não alcançava pra goar ela, sabe? Aí a minha peperoma, que tá só o fiapinho, coitadinha. Eu preciso pôr, né, uma muda maior ali. Ai, gente, mas enfim, ó. Nossa. Aí aqui em cima tá só o trocador do Caleo, que eu tenho que lavar esse trocador.
Aí aqui nessa parede ficou assim. Aqui a gente vai tirar uma torneira. O Wesley instalou essa torneira elétrica pros dias de frio, pra mim usar e tal. Só que assim, gente, eu falei pra ele que eu não vou usar, né? Até porque tem que pôr extensão toda vez. Aí ele vai tirar, vamos pôr um tampão nessa daqui e pôr essa daqui aqui. Vai ficar uma torneira só, vai ficar bem melhor. Ó, eu lavei o tanque, limpei tudo. Aqui na secadora tem umas calças que eu preciso recolher. Olha, os varazinhos de chão tá ali. Eu tenho que ver onde eu vou guardar isso aqui, gente. Porque aqui não tem armarinho, né? E não tem porta pra gente deixar atrás também. Tô achando que eu vou deixar ali dentro da portinha, no cantinho. Quando for usar, eu pego. Mas, ó, a visão, gente, daqui da porta. Olha isso. Que delícia. E o barulho que vocês estão ouvindo é da máquina, tá? Aí o andador do Calão ficou aqui, que ele tá com os dias contados. Porque, né, a gente tá ficando pequeno pro neném. Aí aqui, ó, fiz esse centrinho de mesa, deixei aqui. E coloquei essa, ela é a Peperomia Gold, acho que é o nome dessa daqui. Todas elas estão um pouquinho sofridinhas por causa da mudança, né? Que elas sofrem por causa que a gente muda. Aí a rede tá aqui, eu vou lavar ela de novo. E ali ficou um cestinho que tem uns cheirinhos, ó. Eu preciso ver onde eu vou pôr esses cheirinhos. E esse trequinho aqui de tirar cravinho do nariz tá aqui. E tem uma colmeia aqui também, que eu vou levar lá pra dentro. Aí esses aqui eu tenho que ver onde eu vou pôr. Minhas mudinhas da jiboia tá ali, aqui tá tudo limpinho. E daí aqui, gente, prendedor, eu vou ter que trazer tudo pra um cesto só, não sei ainda como é que eu vou fazer. Esse aqui é um vasinho que eu vou reutilizar. E esse aqui é a decoração que eu vou usar aqui, que eu preciso instalar, né, aqui na parede. E aqui ficou o tapete da cozinha, gente. E é isso. Aqui tem o bebedouro das meninas, que eu deixei um aqui fora. A cortininha instalada, já deu outra cara, tampou aquela bagunça, né? Já fica outra cara. E, ó, a visão olhando pra lá. Ai, gente, que bonito. Aí aqui tem a tampa aqui desse treco aqui. Só que daí tem que colocar, né? Ela tá enfiada ali dentro. Mas, ó, muito bom. Vou recolher essas calças aqui pra levar lá pra dentro. Lavei essa calçada aqui também. Ela, gente, toda vez que chove, ela encarde, porque a água dali respinga aqui, ó, eu esfreguei tudo e nem parece que foi esfregado, né? Que misericórdia, ela, ó, uns lugares limpa mais que o outro. Daí a gente tá pensando em pôr um pedrisco aqui ou replantar uma grama pra não ficar respingando. Porque vem até aqui assim, gente, respingado de barro, sabe? Aqui tá o varalzinho com as roupinhas do neném e o varalzinho de luz que o mozão conseguiu arrumar, ficou lindo. E é isso, gente. Nossa, eu nem acredito que finalizamos essa área aqui. Que parecia que nunca ia finalizar, porque, meu pai amado, brotava coisa do além, sabe? Mas, ó, ai, ficou ótimo, eu amei. E é isso, gente, eu amei. Ficou ótimo, bem gostosinho. A área aqui ficou ampla, parecia que nunca ia acabar tanto de caixa que tinha. E ficou muito bom. Aí tem essa mesa aqui, que não tem banco e nem tem cadeira pra ela. É, a proprietária falou que ia vender, mas, gente, não sei se vai vender, não. Né? Porque não é uma mesa bonita, né? Ela é funcional, mas não é bonita. Então ela tá aí, por enquanto, vai ficar aí mesmo. Se vender, vendeu. Se não vender, não vendeu. Vai ficar aí também. Acredito que dias que a gente usar a churrasqueira vai servir bem, sabe? A gente vai conseguir usar ela e tal. A gente põe uns banquinhos, aqueles banquinhos de plástico. A gente tem alguns pra pôr ali, pra não ter que trazer as cadeiras lá de dentro pra cá, né? Tem as cadeiras que a gente usava na bancada da outra casa, que dá pra deixar ali também. Então, eu acredito que vai ser útil, a gente vai conseguir usar, pra gente usar a churrasqueira, né? Mas é isso, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, espero que vocês tenham gostado. Arrumamos tudo aqui fora, ai, finalmente acabou as caixas. E amanhã eu preciso lavar alguns calçados, que eu deixei separadinho ali pra lavar. Hoje eu lavei as roupinhas do neném, gente, deu 2 varal de roupa, lotou! Por isso que eu tava abrindo as gavetas e não tava tendo roupa aquelas. Ai, gente, mas eles sujam muita roupa, né? Faz parte. Então, lavei. E tá batendo aqui, deixei de molho os tapetes. Então, eu sempre lavo os tapetes depois que a gente já lava todas as nossas roupas. Nossas roupas, toalhas, essas coisas. Aí, a gente lava os tapetes, né? Eu deixo dar aquela juntadinha pra poder dar uma máquina, né? Senão, não compensa lavar 2, 3 tapetes. Aí agora tá lavando, depois eu vou pendurar aqui nos varal ali, porque eu acho que não vai chover por esses dias, porque já choveu a semana toda. Ai, gente, mas enfim, vou finalizar o vídeo por aqui, tô cansada, vou tomar um banho, vou ajeitar uma janta e descansar um pouquinho. Então é isso, já deixa seu gostei, tá bom? Se você gostou do vídeo, se inscreve aqui no canal, me acompanha lá no Instagram, que eu tô sempre, sempre por lá, tá bom? Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!